Fala galera do canal Bobado, beleza? Tudo jóia? Aqui ó, calcário, vento demais aí ó, lugarzinho apertado. Quero que limpar ali uma beirada ali do milho, colocar o calcário ali. Depois eu vou fazer a manobra em L, só que não vou mostrar nesse vídeo, tá? Já tem vídeo postado aí como é que faz a manobra em L, mas só pra mostrar pra vocês aí o friozinho aqui no Mato Grosso. O pó, meu amigo, ó. Tá doido. O carro do homem tá indo tudo embora no vento. Até meio perigoso, hein? Suspender com esse vento aí. Caçamba balança pra caramba, hein? Beleza, moçada? Um videozinho rápido só aí. Se vocês gostaram, deixa aquele joinha, não esquece de se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Valeu!